Fala pessoal, beleza? Mais um gameplay aqui pra vocês, trazendo aqui novamente Destiny 2 e a sua DLC da Queda da Luz. E vamos aqui pra quarta missão, a Corre Risco, né? É isso mesmo? É isso aqui, ó. Corre Risco, Alto Risco, né? Vamos ver como é que vai ser, vamos iniciar. Lembrando você que não é inscrito, já se inscreve no canal, deixa seu like, beleza? Compartilha com seus amigos e ativa o sininho de notificação para você não perder nenhum conteúdo que vai sair do Destiny. Se você também está interessado nessa DLC, se você quer ver o que, que vai acontecer, como que é a história, como que vai ser, se inscreve aí que vamos nessa, vamos lá. Vamos ver... Tá. Pra cá. Então, ir diretamente atrás do Carlos não deu muito certo. Temos que olhar para a situação como um todo. Para protegermos o véu, primeiro nós temos que proteger a Nebulada. Eita, pega. Acho que ainda estamos um pouco com... Quase! O que exatamente quase. É a Nebulada? É a rede da nossa cidade. Nossa infraestrutura. Nosso povo. Nossas vamos defesas. Tudo depende dela. E o que estamos fazendo agora é impedir que os Vex comem energia do reator da Nebulada. Feito isso, o véu fica seguro, o povo de Neomunda fica seguro, pouco de partizão, estrelinha pro Rohan. Vá até o reator da Nebularca, e nós iremos até o quadro elétrico central. Depois que você entrar no sistema, poderemos levar a energia ao reator novamente. Deixa com a gente. Eita! Então tá, pelo que eu entendi, agora eles vão deixar o Carlos e o... testemunha e o véu um pouquinho de lado e agora nós vai focar. Opa, um pouco na cidade, as coisas da cidade, ajudar eles quando estão sendo atacados, para atender também, né, para daí então ficar mais concentrado agora que for atrás atrás do Carlos. Aí, caramba, achei dos vértices aqui, hein? Vamos lá. Opa, mais daquela energia verde. Opa, tá vendo mais daqueles bichos. Vixe, uma hidra. A hidra aqui, olha lá, peraí, tem aqueles ali, vamos pegar aqueles ali. Só para ver se a gente entendeu. Se perdermos a Nebularca, o que isso significa para o povo de Neomuna? Todos os nossos cidadãos enviaram suas consciências para Nebularca. Sem ela, todo mundo de Neomuna já era. Ah, então é grave. Entendi. Tá. Olha lá, tem mais daquele negócio. Será que não vai ter os poderes agora? Mais um daqueles bolsões de energia da treva. Não é melhor a gente investigar? Aí, ó, você vai além. Tá aí agora. Opa! Aquilo ali. Você pode usar seu arpel para chegar a lugares que a habilidade não permite acessar. Combinando o arpel para atravessar o zon. Olha! Ixi, já pulei cedo demais. Vamos lá, vamos lá. Aê! Ah, então... Isso aí ele vai usar pra puxar nós. Vai ser tipo um... Ué, da outra vez funcionou. Por que será? É como se você estivesse mexendo numas cordas invisíveis. Tô detectando que aquelas fontes são concentrações de energia da mesma origem. Só pode ser um véu. Como uma espécie de campo magnético ao redor de Neomuna. Vamos ver se encontramos outras. Ah, então, essa...
vai poder usar o arpel então só aqui em Neomuna? Pelo que tá falando, é o seu poder do véu. Será que só vai ser restrito aqui? Opa, destruiu o cenário. Que da hora. Ah, réu. Será que a gente vai ficar restrito a usar esses poderes aqui só aqui? Será? Eita. Ponto Vex, Vex. Opa! Aqui é bom, catalisar é muito bom. Deixa eu me esconder aqui rapidinho, vamos ver se liberou. Ué. Alvos derrotados. Ah, agora tem que derrotar? Que da hora, tem destruição de cenário. Não lembro disso antes no jogo. A vetinha também nunca reparei, não é possível. Top. Nossa, desintegrou a arpia. Que da hora, ó. Foi dando. Deixa eu ver aqui. Eu ganhei um. 1.704. Então, pera aí. Então agora eu tenho que. Derrote para desbloquear. Agora tem que derrotar alvos. Então eu continuo usando ela. Opa, um baú. Vamos lá. Tem três tiros. Tadinho, ficou sozinho, quase. Morreu. Pra lá. Guardiã, tô quase chegando à central de energia. Tá tudo pronto pra mandar energia de volta pra Nebularca assim que você reiniciar o sistema. Vex. Espera aí. Esses Vex estão entrando em curto-circuito voluntariamente. Ah, já sei. Você precisa dar um jeito naqueles confluxos Vex antes de ir pro reator. Nunca vimos algo assim antes. Espero que esteja tomando nota, amigos. A dança do robô sem cabeça? Sim, eu já vi antes. Deve ser uma forma de eles criarem uma passagem para Nebular. Ou talvez de se expressarem emocionalmente. Sei lá, acho que ninguém sabe. A produção de energia dessa estação é incrível. A Terra não chegou nem perto de ter uma tecnologia assim, mesmo na Era Dourada. A Nebularca precisa de muita energia. Como a gente disse, ela sustenta todo o povo de Neomuna, as defesas e as defesas do véu. Quando restaurarmos o fornecimento de energia, vamos ter todos os reforços necessários para tomar o véu do caos. Isso é ótimo. Vamos precisar de toda a ajuda possível. Ah, bom, porque eu tava aqui pensando. Beleza. Eles são avançados e tal, parece que nebulantes, mas, cara, desde que chegou pra impedir, meio que só tá nós, o Nimbus e o Roa, né? Pra assim dizer, no, tipo, eles super avançados, não tem muita defesa, entendeu? Senti eles como se tivesse, por assim dizer, bem defesos, por assim dizer. Opa! Isso aí, deixa eu pegar aqui. Nada. Opa. Aqui faz. Ela tá fugindo? Que? Espera aí. Por que ela foi embora? Estranho. Tem alguma coisa errada. Continua, mas fica de olho.
Fugiu? Pra cá, então. Você morre. Agora você morre. Ou morreu. Agora você vai. Oxe, de novo. Então tá, é pra cá. Tô em posição, e dá pra ver que você tá chegando no reator. É só não deixar os Vex roubarem a estação que tá tudo certo. Morreu! Isso deve resolver. E aí, Broken, deu certo? Alguma coisa está drenando energia. Ah, deve ter Vejam sido. Se restou alguma influência dos Vex. Agora sim! O fornecimento foi reiniciado. A Nebularca deve recuperar a energia em breve. Tem alguma coisa errada aqui? Foi fácil. Pô, não devia ficar fazendo infusão, mas como eu quero usar essa arma, eu tô tentando catalisar ela, né? Então eu vou. Ah, que tal a gente agilizar essa saída, pessoal? A Legião da Sombra tá na minha cola. O quê? O que eles estão fazendo aqui? Considerando que eu tô levando um tiro, eu diria que estão atrás da gente. Sai daí, guardião, é uma armadilha. Nemo, saia você daí. Opa, isso aí foi uma bomba. Tá, é, tem que fugir, Legião Vermelha, cadê? Ah, tá ali, ó. Opa! Acabou? Ai, infeliz! Morreu. Morreu. Aquele cara ali tava com isso tudo. Toma, vaporizou. Sobrou ninguém.
Agora é pra lá. Acho que tô salvo. Mas, cara, a coisa tá feia por lá. Guardiã? A coisa ainda tá feia pra gente. Ai, ai. Mais daqueles filamentos para causais. Acho que eles são a nossa melhor chance de sair daqui. Guardiã, estou detectando bombas. Muitas bombas. A Legião da Sombra quer trancar a gente aqui dentro. Remapeando a rota de fuga. Eles estão por toda parte. Sai daí agora! Vixe, dois algóis. Vem dentro, vem dentro, vem dentro, vem dentro. Corre. Eu também, pelo jeito. Isso, mas... Ó, rodou. E o outro? Ó, o outro aí, ó. Me livrei de você não. Mas você já vai também. Corre, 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 corre. Pula aqui, pula. Ô, garoto. Sai, ixi. Vá, vou finalizar. Perdeu, Playboy. Deixa eu só ver o que equipamento que alguém quer com uma botinha. 11, bem melhor. Vamos subir. É aqui, ó. Olha, padre. Opa! Esquenta! Pula! Esquerda! Que da hora! Ué! Ah, não! Ah, não, meu! Ah, não! Não acredito que me derrubaram. Não acredito que me derrubaram. Lá pra tela inicial. É brincadeira um negócio desse. Ai. Vamos ver, né? Vamos voltar. Vamos ver se... Se por um acaso a gente volta na missão, né? Ou vamos ter que refazer. Ah, acho que vai ter que refazer, ó. Voltei daqui do começo, quer ver? Apareci em órbita. Ai, meu pai do céu. Vamos lá de novo, né? Vamos lá de novo. Deixa eu ver se eu completei alguma coisa. Completei isso aqui. Será que vai ter que recomeçar todinha a missão, velho? Descer. Tá, voltamos lá no início, próximo dizer da fase. Da fase. Ai, não tô. Ai, não tô com filamento. Cara, vai ser muito da hora que eles liberar o filamento e eu poder usar como se fosse qualquer poder assim mesmo da treva. Ué, peraí, será que eu já fiz isso aqui? Ah, agora tem que fazer de êxtase. De estado, né? Êxtase.
Eu também, né? Vamos lá. Opa, tá rolando missão pública ali. Vamos ver. Ó, tem um ponto salvo aqui. Vamos ver da onde que ele vai retornar pra nós. Vamos ver de onde que ele vai mostrar pra nós voltar. Ok, precisamos sair. Opa, pelo menos foi do final. Vamos subir. Acho que tava aqui, né? Isso. Tá. Da hora, velho. Esquerda. Esquerda. Vixe, vixe. Continua subindo. Subindo. Pra onde, velho? Bosta. Aí. Por que tem um ali, velho? Será que é segredo ali? Tá bom, deve ser aqui, ó. Agora direita. Direita. Ah, por isso que tem um ali, ó. Que da hora, velho. Foi ejetado. Esquece. Da hora. Ora, uma nave. Que baú. Isso foi... Ah, isso foi irado. Você viu como foi irado? É, foi bem irado mesmo. Ah, olha, no final da missão. Eu não fazia ideia de como essa parada de filamento ia funcionar dessa vez. Funcionou bem. Você dispõe de um recurso que pode ser bastante útil em certas situações. Não liga pra ele, guardião. Ele só tá chateado por não ter descoberto primeiro. Energia retornando à Nebularca. Bom trabalho, pessoal. Isso é o que eu chamo de uma vitória merecida. Acho que finalizamos, né? Ué, será que tem que ir pra lá de novo? Cara, é uma nave gigantesca, velho. É a cauda. Olha isso aqui. Oh, lá é a cidade. Então aqui é a cauda da nave. Opa! Isso aqui é trilho? Não é não, não é não. Ah, então peraí, nós estava tipo numa nave. Num navio, por assim dizer. Opa! Será que vai ter uma sobreposição para causal? Como polos magnéticos. Você está empenhado. Então? Por muito tempo, vimos luz e treva como antagonistas. Nós pensávamos ser os defensores do bem, apenas por portarmos a luz. Se luz e treva não são forças morais, se não são opostos, o que elas são? Em essência, o viajante é um terraformador, um jardineiro. Ele gera vida natural. Uma transformação física em escala molecular que abrange planetas inteiros. Essa deveria ter sido nossa primeira pista. O domínio da luz é o domínio do aspecto físico. Já a treva, ela se revela em muitas facetas. Sonhos e pesadelos. Emoções. Angústia. Memória. A natureza do filamento comprova essa linha de raciocínio. A treva é algo totalmente distinto da luz. Uma união para causal, agregando realidades conscientes intangíveis, dedutivamente vinculando... Isso que você está falando é o Rio das Almas. Rio? É. É uma história para crianças aqui em Netuno. Uma cantiga infantil? Tipo isso. Dizem que sempre existiu um rio de fortes correntezas. Na história, alguns tentam desviar o curso, outros tentam criar uma barragem. Mas nada o detém.
Muita gente acredita que para não afundarmos na água, temos que aprender a nadar. Não é assim? Ah, essa que é a parte legal. Nós somos o rio. E recebem poder dele, pelo visto. Olha! Tá aí. Acho que sei de um lugar onde a gente pode achar um pouco desse poder. Olha aí, tá sendo explicado mais ou menos agora a origem, né? As coisas do filamento, das coisas, dos poderes. Da hora. Tá, acabou a missão? Será que vai ter mais? O que é isso aqui? Jornada. Procure Nimbus. Eu nem vi. Quantas? 21. Etapa 9. Será que são 20 e poucas missões? Onde que eu tô? Vixe. Ah, aqui, ó. A cauda. Radiosonda. Que nós estava quando explodiu. Dava pra ver mais ou menos. O que é isso aqui? Tá bom. Bora fazer um teleporte lá pro Nimbus. Bora lá. Cadê ele aqui? Falei com Osiris. Ele tem essa cara fechada, meio certinho, mas até que ele é bem gente fina quando conversa com você, sabe? Ele me fez pensar. E isso é um elogio que se aplica a pouquíssimas pessoas. Tem um lugar aqui perto que pode ajudar vocês com seu lance de filamento. Vou passar as coordenadas. E por falar em elogio, você sempre consegue me impressionar, sabia? Os caras vêm pra cima da gente e você vai lá e... Quando você vê, o que tava vindo pra cima da gente já tá fora de combate. E é sempre assim. Parece até fácil pra você. Sério. Da primeira vez que o Rohan me elogiou, eu já tinha desistido de esperar esse tipo de coisa dele. E nem precisava mais disso. Pensando bem, acho que ele fez de propósito, mas tudo bem. Eu jurei que não seria igual quando assumisse essa função. O velho deve pensar que elogios demais sempre sobem a cabeça. Mas se isso for te ajudar com o filamento e com a luta contra o Carlos, pode subir a cabeça, ombro, joelho e pé também. Cabeça, ombro, joelho e pé, as ideias, louco. Opa, ó. Espiral palavrão aí, ó. O nome aí. Nova etapa. Conclua a missão no limite. Ah, então foi a missão alto risco. Então agora vai ter a missão no limite. Mas isso vai ficando para um próximo vídeo. Esse vai acabando aqui, galera. Deixa seu like, compartilha, se inscreve aí no canal. Logo, logo vai vir um próximo vídeo com essa próxima missão e as novidades do Destiny, beleza? É isso aí, time. Valeu, falou, fui!